um bebezão aqui no puff. Cadengo, hoje não é dia de você tomar banho não, né? Hein? Hoje não é dia de você tomar banho não? Hein, linda? Não é não, mãe. Meu banho, às vezes é na semana, às vezes é a cada 15 dias. Já estou com Suri aqui, ó, porque a pessoinha ali, gente, tá no sono, no ronquinho. Vou deixar ela dormir. E, ó, além de Suri, usou o sabonete líquido, tá? E Meli foi em barra, mas varia. E, ó, tinha duas gotas aqui, mas no remeleixo todo, ó, eu espalho na mão, nas mãos e passo. No rabo, né, nos pelos da juba da cabecinha e a mão que tiver eu passo no corpo, né, Teca? E, né, gente, vou fazer só com a mão só pra vocês verem, ó, tá vendo? Olha, tem nada, tá vendo? É duas gotas apenas. E aí eu passo pra dar um brilho final mesmo, sabe? No rabo, ali é o secador que já tá ali, ó, pronto. Que alguns de vocês, inclusive, me perguntam, gente, eu utilizo isso daqui, ó, da Gama. Esse modelo, na época que eu comprei, Aura Titânio, era o mais top. Ele já pifou... Diante do uso, que eu uso muito, ainda mais agora com dois banhos de semana e tal. Velocidade 2, né? Só funciona agora na 3, gente. Porque a 1 ali, na verdade, é 0, tá desligado, tá vendo? Aí a 1 pifou. Então, eu passo bem aqui, ó. Sim. Eu vou pra cá na orelha. Aqui na chupinha. Ó como é que o pelo já tá seco. Tiraram um cochilo bom. Acho que foi uma hora, mais ou menos, uma hora e meia já, né, Teca? O pelo, como é que tá? Praticamente seco. Ainda tá claro, hein? Sol. Né, Teca? De chuvoso não é bom, não. Aí eu vou, gente, passando minha mão. Que aqui tá, então, o óleo, tá vendo? Agora, como é que ele fica? Ele penetra muito bem nos pelos. Não fica nada na minha mão, nada. Eu passo assim tudo, ó, entre os dedos, pra pegar tudo. Né, filha? Aí, ó, só pra vocês verem, ó, como é que ele fica sequinho. O toque é sedoso, mas não fica aquela peroba, sabe? Amo, amo demais. E é um perfume aqui, ó. Ai, que cheiro maravilhoso. Agora eu vou secar ela e escovar normal, tá, gente? Aqui, uma rasqueadeira sempre. Um pente com dois lados, ela na toalha e boto o secador e vou. Eu sempre boto na velocidade, quando é aqui nessa parte do pescoço pra baixo, é na velocidade máxima, né? Porque é qual mesmo aqui? E pra mim nem falar errado. Na 3, na velocidade, né? Mas a temperatura é a 3, porque a 2 pifou. Foi isso, gente. Não pifou, não foi a velocidade, não. Foi a temperatura, no caso da morna, né? E fica na quente. Aí eu trabalho com um ou com dois. Na máxima, pode ser, mas eu boto longe pra não queimar a pele. Então, sempre quando eu tô secando, eu passo a mão assim. E aí, eu doso se tá bom ou não a temperatura, quando pega na minha mão. Mas eu vou secar ela logo, pra me pegar aquela princesa que tá no ronco ali, delicioso. Já, já, eu vou dar lá tomar remédio, colírio, né, Teca? Aproveitando aqui pra poder compartilhar com as duas que vocês têm. Ó, eu já dei uma secada aqui e aqui eu começo a secar. Então, eu seco primeiro essa parte aqui, dorsal, né? Pegando essa parte da cabeça. Depois, eu viro o lado e pego a lateral. Não só do corpo, como do rostinho. E depois, o outro lado e finalizo. Na última lateral, o que que acontece? Eu pego o rabinho pra poder secar e escovar. E a barriguinha também. Porque sempre eu preciso passar meu hidratante que o dermato passou.
Mas eu tô compartilhando com vocês porque, Mary, eu não vou pausar assim, não, gente. Vou mostrando pra vocês, mas sem ficar falando, mostrando, porque, né? Seca ela o quanto antes. Tá bom? Então é isso. E sempre que vocês forem secar aqui, tá? Não dá pra não poder gravar que eu não peguei o tripé, enfim. Vocês sempre, sempre protejam os olhos, dependente, e o narizinho também, pro jato não ir, seja ele frio ou quente ou morno, e a boquinha. Então, sempre eu seco daqui pra lá. Então, eu boto o jato direcionado pra cá, tá? Assim, não boto pra cá, não. Então, aqui essa área do rostinho, igual o bigode, eu boto a mão assim, ó. Vou simular pra vocês. Eu boto assim e eu venho com o secador aqui, mas sempre com o jato pra lá, ao contrário, não na direção. Né, filha? Se vocês quiserem depois, deem joinha aí, comenta aí que eu trago pra vocês o passo a passo em detalhe, desde a preparação, banho mesmo e depois a secagem. Tudo que eu uso, passo a passo, literal. Né, Teca? Bota um tripé. Você tá com sono, Teca? Você vai dormir, né, Teca? Muito, né? Eu tô num colo, tá? Tô sentada, como vocês podem ver, com a toalhinha. Eu deito de lado, é assim que eu falo. Seca aqui tudo, pega essa região e aqui. Sempre aqui, né? Cuidado com o jato pra não ir pro olho, pra boca e narizinho. E aqui também tá a pele da barriguinha, que é muito frágil. E aqui o rabo eu boto aqui pra lá. E nisso eu vou escovando ao mesmo tempo. E eu escovo com a rasqueadeira, ou seja, com a escova. O pente, eu utilizo ele pra poder alinhar aqui os pelinhos da carinha, sabe? Pra baixo, depois que eu seco e tal. E a jubinha separar direitinho. Mas é isso. Lembrando que essa é uma técnica que eu desenvolvi com os meus, desde as meninas os meninos, tá? Aí você conhece seu pet, caso você dê banho em casa, né? Que eu torço que sim, porque é bem melhor, não tem comparação. Sim, o estresse que é, mas tudo bem se você leva, viu? Então é isso. Vou terminar aqui. Pronto. Sora está com esse lado aqui dela todo sequinho. Desde aqui, ó, do rostinho, pescoço para baixo. Aqui tá um pouco. Eu termino de secar o rabo do outro lado, né, filha? É respiração essa traqueia, né, mãe? Esses narizinhos assim achatados, né, filha? Fação, né, mãe? Já virei ela do outro lado e vou fazer a mesma coisa, gente. Sem segredo. É assim com todas, tá? Todas. Pronto. Esse lado já está seco. E, Sori, gente, eu olhei o relógio na hora. Ai, meu Deus, assim não vai dar pra vocês verem. Mas estava assim, que é os alarmes das medicações de Meli. Mas, ó, 5h23. Quando eu comecei a secar, eram 5h14, ou seja, 9 minutos com Suri. Então, espero que vocês tenham gostado aí. E eu mostro mais detalhes, dou um bocado de dica no vídeo, né, Teca? Agora vira, filha. Ela sabe, ó, gente, vira aí, pronto. Agora, gente, eu vou prender a jubinha. Eu sempre troco a xuxinha quando eu dou banho. E eu peguei essa daqui, ó. Que é de meia e com essas pérolas, ó. Eu amo essa xuxinha no puxa, enfim, embolo, né, gente? Quer dizer, eu falo rápido, mas eu amo essa xuxinha. E de meia, que não repuxa o pelo nem nada. Cada vez mais eu tenho usado ela nelas assim. Já faz tempo que eu não uso, muitos anos, aquelas que vendem em pet shop, quando a gente levava. Então, né, quando vocês levam aí, vem até no cachorro. E repuxava muito, quebrava muito, né, filha? Então, a mamãe não usa mais pro pelo ficar assim inteiro, ó. Teca! Suri, ai meu Deus, mãe, cabelo moro uma boa, mamãe. Linda. Suri, gente, ó, terminou. Agora eu vou pegar essa princesa aqui. Já começou a se mexer, né, filha? Já tá ficando tarde. Agora focou. Bora, Jean, secar, Nelly? Nelly não tira o olho da cozinha, gente, nem olha pra mim. A avó mimando, viu? Bora, filha, eu vou secar você agora. Meli já está aqui no meu colinho. Olha aí. Meli! Ei, meu amor! E ó, gente, como é que o pelo tá vendo? Já tá, ó, praticamente seco. Sério, nem úmido tá aqui. Só tá o rabo um pouquinho úmido. Um pouquinho da orelha pegou. Mas tranquilo, a gente seca essas pontas. E agora eu vou secar o corpinho dela. E aqui, por último, com o maior cuidado e atenção, por causa do olhinho dela. É, Meli! E não tá caindo o olhinho dela. Ó.
Já tá muito, já tá seco, ó, gente. A binha dela aqui tá ótima, graças a Deus. Eu vou tentar gravar aqui pra vocês um pouquinho, ó. Aí eu pego aqui, tá vendo? Com todo cuidado, ó. Tô escovando essa parte aqui. Vou tentar aqui compartilhar com vocês. Essa parte aqui já tava seca, a pontinha eu sequei, marrou aqui. Eu vou botar no mínimo. Tá vendo já? Em vez de ser pra cá, é sempre pra lá. Pressão do pelo, mas sem pegar muito o rostinho dela, olha. Vou ter que fazer, gente, pra ela ficar mais segura. Mas não pega nada na carinha dela, não. O olhinho dela é o de lá, né, filha? Agilizar aqui, viu? Pronto. Sequei essa parte aqui de mele. Aqui também. Escovei aqui, ó. Agora eu vou virar ela pra ir pros lados. Mas graças a Deus ficou ótimo, gente. Esse mais amarelado ali mesmo é da medicação, tá vendo? Como eu não lavei, né? Foi um banho a seco, então vou virar ela agora. Pra poder secar. Virei ela aqui. Vou secar ela. Aí vou passar um pouquinho aqui a escova. Antes. Normalmente eu faço isso ainda mais quando o pelo tá muito seco. Pra poder facilitar quando o secador vem. Mas eu costumo também passar escova muito, gente. Quando tá escovando mesmo, secando. Olha como é que ela tá, ó. Vendo? Isso daqui, esse amarelão, por conta do remédio, do exame que ela fez. Como eu compartilhei já aqui com vocês, inclusive. Um vlog e tal, né, Mery? Tô aí, ó. Tá vendo? Praticamente, ó, seca. Mas eu agora venho o secador. Deixa eu ver se ela deixa aí. Ó, na velocidade mínima, tá vendo? Dela é a carinha, nem tá certo. Ela queria que eu fosse. Eu vou terminar de secar, né, gente? Não dá pra não poder ficar gravando mostrando esses anos. Terminar com meu bebezinho. Gente, só pra compartilhar com vocês, já virei ela do outro lado, tá? O outro já tá seco e agora eu vou finalizar essa parte do corpinho, do rabinho e aqui, assim, tá vendo? Pra lá, mas nada da carinha, no máximo aqui eu faço pentear. Mas eu vou agilizar aqui, viu? Pra não poder demorar muito pra ela. Mas acho que já deram pra vocês terem noção, né? Do cuidado que tem que ter, né, Meli? O outro olhinho que tá lá de baixo. Eita! Ô, oh, meu Deus, tossindo! Passou, meu Deus, o olhinho de lá tá tão... Passar, filha, viu? Agilizar. Sequei, gente, aqui, ó, as duas gotas, tá vendo? Ui, ela tá caindo ali que eu passei em tesoura, agora eu vou passar nela, juba e no rabo. É o único finalizador. Meu Jesus, sangue Cristo, tem poder. Olha, gente, toda já arrumada. Eu peguei essa xuxa aqui, que não é de coma de suri, não, de meia, não, mas ela é fofuna. E, gente, mesmo, de humano. E essa é a maior, é tipo aquele xuxão grande, sabe? Eu gosto dele do médio. Deixa eu ver, mãe. Aí vai, mãe. Você veio falar com ela, Suri. Ai, meu pé deu formiguinha, gente. Já fui lá pra cozinha, gente, pra poder espiar. Agora eu vou desarrumar tudo, ó. Tá vendo? Pelo que eu tive que desfazer bucha que ficou no mele. E aqui, ó, o que caiu, tá vendo nada? Você tá uma coisa linda de pelo e azul. Mãe, não já vai estar arrumada? Arrumada já. Eu quero te mostrar pro pessoal, filha. Maria, vocês tudo quer subir em mim. Ave Maria, não. Aff. É tua Maria, não, né, mãe? Peraí. Tá linda. Mamãe. Filha. Ô, filho, olhinho. Filha. Senta aí, por causa do pelo do rabo. Hein, filha? Olhinho de cal, gente. Tá doido por pouco tempo, né, Bio? Ela tá assim que eu botei agora. Um lubrificantezinho. 4 em 4 e 8 em 8 em horas, né, Meli? 12 em 12 é remédio oral. Uma vez ao dia também. Ai, meu Deus. Tá linda. Deus é bom. Deus deu um banho, ó, gente. Ali é a mala César. Está vermelhinho assim.
Porque sempre tem gente nova chegando, né, na aula e pergunta. Aqui é assim, gente, e também é assim a gente não pode alisar um, porque aí chega outra pessoa querendo atenção. É, rola Meli. Como é que fica agora? Hein, Meli? Fica, eu não tenho mais mão, não, bebê. Ó, oh, fica. Deixa eu dar carinho, minha filha, né? Toda sequinha, ó, gente. Como eu falei, não lavei a orelha nem essa juba. E aqui o bigode, eu fiz aquele banho a seco. Ô, Bio, quando eu ia sentar, você vai saindo, ave. Nem com um olho assim, gente. Meli, para de espiar a cozinha. Ó, vai, Meli. Vai, ó, vai correndo. Você vai pro puff aí? Aperto. E você que tomou banho com a coisa assim mais bonita, que você já é linda. Ó, pelinho, gente. Pera aí. Subiu de mãe, tá com nada, imitando os animais. Vocês também imitam, gente. A carinha. O neném tava dormindo e acordou, gente. Não fumo, neném. O neném lindo. Cadê o outro olhinho, ó? Tá fechadinho, gente. Ô, senhor, cura, senhor, minha memele. Cura, né, filha? Cule, né, filha? Tava aqui tirando o cochilinho dela, gente. E já vou dar a última dose do comprimidinho dela e dar os outros remédios. E é, Deguinho? Amo demais. É meu bebê, meu eterno bebê, gente. Você tá com sono, Bel? Esse olho aqui. Hein? Que eu amo tanto o meu bebê. Fala aí, lambeijos, pessoal. Ela deitou aqui. E o olhinho dela tá daquele jeito por conta da posição. Eita, meu vestido, misericórdia, Jesus. Mas, ó, tá vendo? Esse é o dela que tá dodói. E esse é o que não tá. Fala aí. Mãe. Mãe, me deixa em paz, mãe. Eu quero gravar você pro pessoal ver. Tchau, vai embora. Ô, gente. Alguém aqui querendo aparecer no vlog. Eita, bocão, princesa. Falei, eu não tô gostando, gente. Eu sou mais ciumenta. E tá demais aqui. Um ibope todo pra Meli, minha mãe. Eu não entendo, eu sou a caçulinha. Né, Suri? Não tá certo, Suri, isso? Fala aí. Tô indignada, minha gente. Agora é minha mãe pra lá, pra cá. É enlatado pra minha mãe. É chuchu pra minha mãe. É cenourinha pra minha mãe. Comidinha pra mamãe. E pra mim dá também, mas eu digo xodó. Não tô me lidando. Ciumenta, que vocês não sabem. Não é ciumenta, não? É sim. Ciumenta. Gente, vê se aguenta, cara. Vou pegar lá dentro pra poder dar os remédios, ó. Você tá chateada comigo? Tá chateada comigo? Tá chateada Você tava deitada, não tava? Tava dormindo, foi. Como é que fica, gente? Aí eu abro assim ao meio, tá? Mas como eu já vou dar pra todo mundo, já ia caindo. Mel é ótima pra poder comer, ó. Ai, que delícia, mãe! Ó, gente, deixa eu mostrar na ala também. Mas Suri não pega. Vem cá, Teca. Vem cá, Suri. Vem, Suri. Não pega, gente. Toma. Vai, filha. Não pega, gente. Aqui, ó. Vou botar no chão. Venha. Venha, filha. Anda. Venha, mamãe. Anda, que você não comeu nada. Olha aí, ó.
Come, vai, em nome de Jesus. Ó, gente, tá vendo? É assim, é uma dureza poder comer. Às vezes tem que pegar, botar na boca e tal. Então, vou agilizar aqui melo, cara, do jejum. Nala, ela não quis nem petisco, viu, Nala? Então, vou dar mais pra ela, viu? Vai, filha. Pegou, filha? Vai, Nala. Oi, Nala. A hora de lamber, você não lambe, Nala. Caiu um pedaço no chão. Vem, Suri, comer aqui, Suri. Só Jesus na causa. Vem, Suri, aqui. A Inala vai pegar, a Inala. Então, come, Nala. Ela não quer, come, Nala, é. Vai, Pipa, abre o bocão. Abre o bocão da mamãe. Bocão, calma. Eita, gente, dando com a mão e gravando com a outra. Pronto, quando chegar na metade, mamãe para, viu? Não tem porque comer isso tudo, não. Viu, Nala? Ela não quis, não. E tá de jejum e tá dodói. Ser assim, gente, porque senão você só alimenta o cachorro disso e não pode. Deixa eu limpar aqui, ó, ó, ó a colher aqui, ó, ó a boca como é que tá. Quietinha, Meli, ó, pronto, né? Não é pra encher barriga, não, pronto. Aí, ó, aqui no chão aí, ó, ninguém pega. Ó, gente, foi só metade, tá vendo? Isso ali agora é uma luta, é outros 500. Aqui está, o alarme ali do lado e os remédios pra me dar peça bonita agora. Você não vai tomar, não, não tem que tomar, não. Quem tem que tomar é ela. Hein, coisa linda. Hein, coisa linda de Jesus, de mãe. Você tá chateada? Tava melhor já o oi, porque você tá fechando. Hein, esse oi aí. É um charme, viu? Amo. Bora lá, gente, dá uns negócios pra minha filha. Pronto. Ui. Caiu o remédio, misericórdia, o coleiro. Bora, filha, mamãe vai pingar aqui, ó. Não vai. Aqui, ó, ó, ó. Tentando gravar pra vocês, gente. Pra vocês verem. Peraí. Não quer focar, tem nada não. Bora, filha, mamãe, ó, ó. Pronto, gente. Depois que eu dou, eu ativo aqui o alarme em 10 minutos. Tem que ser esse intervalo pra poder dar num outro olhinho, um outro coleiro. Pronto, você só vai gravar ela, peraí. Pronto, peraí que eu vou dar agora o comprimidinho, o comprimido, né, filho? Tudo o último bom? De três. Tava aqui ótima, ficou dormindo, depois foi lá apontar você. Peraí, Mel. Tomou, Jim? Ai, Jim, você tem hora que faz isso, né? Deixa eu botar mais lá pra goelinha, pronto. Foi, filha, pronto, peraí agora. Deu um negócio ruim agora. Mas tem que tomar, né, filha? Tá com um pedacinho de matar de acordar. Não, depois rodou alguma coisa. Pera aí, mãe, cadê seu? Tem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pronto. Gole, filha. Pronto, acabou. Deixa eu ver. Pronto. Pronto. Oi, gente, como é que tá aqui? Ótima. Minha mãe. No instante eu vou dar o outro. E ela fica aqui de boa. Nala e Suri ficam sem entender toda essa atenção, né, filha? Olá, engano, não é vem outra, tá vendo, gente? É assim, gente. Aí também, com certeza, deve ser assim, né? É que ela tá precisando de atenção, mas a mamãe ama todas igual, mãe. Né, filha? A mãe só tá dando atenção que tá totozinha, né, mãe? É, Meli? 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 Te amo, viu? Meli, love you. Viu, my dog? Olha o olho, gente, como é que fica. Acabei de pingar o outro coleiro, que é o lubrificante agora. Ela tá tomando o de antibiótico, um lubrificante colírio, um outro é pra regular a pressão do olhinho, e o comprimido que terminou hoje, que foi anti-inflamatório, e um outro ela tá tomando pra dor oral, que é o líquido. Ei, quer olhar não? Dá uma olhadinha no olho? Tá, filha. Olha, gente, a cara de ciúme. Deixa eu filmar. Tava já descabelando o cabelo. Você também fica com ciúme? Já te falei que eu te amo. Oh, já te falei que eu te amo? Já. Já falei. É. Tem que parar. E cortar essa carinha, viu? Vai lá. Viu? Que dá problema. Oh, peraí que eu vou ver, deixa eu ver. Mamãe vê que o dedo de mamãe tá limpo, deixa eu ver.
Que eu passo o dedo. Deixa eu ver aí. Ó, quietinha. Deixa eu ver o outro, mamãe. Pronto, tem nada. Deixa eu ver. Ó, como é que tá bonito. Olho lindo. Ai, meu Deus, não vira essa cabeça não, que eu não aguento. Ai, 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 ai. Eu também do coração que ela toma em pasta assim, gente. Aí eu boto diversos sabores pra ela. Amiguinhos, é isso. Curte, compartilha, se inscreve. Né, Meli? Meli? Eita, mamãe. Eita, não pode nem coçar esses olhos dela. Como é que consegue gravar a carinha? Ninguém consegue. Ai, que coisa mais linda. Que coisa linda assim da mãe.